Fala galera do YouTube, Marechal Rambo aqui de volta com Destiny e senta aí que hoje o vídeo está muito bom. Hoje falaremos sobre os mistérios dos Senhores de Ferro. O que realmente aconteceu com eles? Por que só o Senhor Saladino está vivo? Essas são apenas duas questões dentre várias que escondem todos os segredos dos Senhores de Ferro. Nós sabemos que os Senhores de Ferro foram responsáveis pela construção da muralha e que também eram responsáveis pela proteção dos habitantes da última cidade da Terra. Mas o que aconteceu realmente para que todos os Senhores de Ferro morressem? Por que apenas Saladino está vivo? Os primeiros Senhores de Ferro que nós temos conhecimento são Timur, Skorri, Galleon, Silimar, Felwinter, Perun, Efredite, Radagast e Jolder. Pouco se sabe a respeito de cada um. Artefatos dos Guardiões dão uma pequena ideia da ruína dos Senhores de Ferro. O artefato Lâmina de Radagast diz o seguinte: enquanto esta espada permanecesse inteira, a bandeira de ferro não podia ser quebrada. O artefato é apenas a ponta da espada. Por que ela foi quebrada? Galleon diz o seguinte em outro item: achei que tínhamos fundado a bandeira de ferro para lutar contra a treva, não contra nós mesmos. Não acho uma boa ideia, só isso. As primeiras armas da bandeira de ferro são em homenagem aos primeiros senhores de ferro. Mas os nomes das armas são acompanhados por substantivos: morte, vingança, mentira, fúria, que dão a ideia de que os Senhores de Ferro acabaram lutando entre eles. Será que eles lutaram pelo tesouro que estavam querendo encontrar? Galleon morreu ou alguém matou ele? Qual foi a mentira de Felwinter? Até hoje, não sabemos. Após a Batalha da Fenda do Crepúsculo e da Batalha dos Seis Frontes, em que os Senhores de Ferro participaram ativamente, o Senhor Saladino se desentendeu com o Lord Shaxx, sendo que eles batalharam juntos na defesa da cidade e também lutaram ao lado do comandante Zavala. Sempre que alguém do consenso da torre tenta reunir os dois para se encontrarem e discutirem suas desavenças, alguém sempre inventa uma desculpa e eles nunca se encontram. A Galahorn foi feita a partir de armaduras de guardiões que morreram na Batalha da Fenda do Crepúsculo. Vista como símbolo de honra e sobrevivência, a arma foi feita em homenagem aos Senhores de Ferro e dada de presente aos sobreviventes da Grande Batalha. Mas um pequeno detalhe na Galahorn chama a atenção: existe uma data grafada nela. E também há o símbolo de uma águia de duas cabeças segurando uma espada e uma esfera. Há também o símbolo da Ordem Titã. Se inspecionarmos qualquer subclasse dos Titãs, veremos uma data quase que idêntica ao da Galahorn. A armadura Brasão da Alpha Loop carrega o mesmo símbolo da arma. A única diferença é que a águia está segurando com suas garras duas espadas. Será que a espada que está faltando na arma é a espada quebrada do artefato de Radagast? A Galahorn representa a glória ou a ruína dos Senhores de Ferro? O Senhor Saladino coordena as competições da Bandeira de Ferro para acabar com as ilusões dos fracos no Crisol e prepará-los para uma batalha sem conceito de jogo limpo. A Bandeira de Ferro é um teste para guardiões e seus equipamentos, numa implacável e definitiva simulação de guerra. Se há uma arma para homenagear os Senhores de Ferro, por que o Saladino não tem uma em seu nome? Seria este o machado do Senhor Saladino? Pico de Felwinter, a fortaleza dos Senhores de Ferro, contém estátuas representando os guerreiros que lutaram até suas mortes. Porém, uma única estátua permanece coberta por um pano. Por vergonha? Alguém que ainda está vivo? Ou seria um lugar dedicado ao nosso guardião? Perguntas que serão respondidas a partir do dia 20 de setembro na expansão A Ascensão do Ferro. Eu estarei lá.
e você. Obrigado por estar aqui até agora. Antes de ir, deixe o seu like e se inscreva no canal.